Raquel Rocha continua ainda aqui na Casa da Granja? A Raquel, a exposição Contos de Encontros continuará aqui na Casa da Granja até ao dia 17 de junho. E portanto hoje a Raquel faz o favor de fazer uma visita guiada a todas as pessoas que aqui estão presentes. Acho que é uma belíssima exposição e é sempre uma mais-valia ter aqui a artista para poder ela mesmo explicar os conteúdos das obras. Muito sugestiva. Bastante sugestiva, porque o amor é sempre muito sugestivo.